A hora praia do amanhecer, ele colocou como se fosse a geografia de Floripa mesmo. Nossa, que insano, mano. Que isso? Nossa, eu quero muito aprender a fazer isso. Não acredito. Um controle. O que que acontece? Yes! Voltei. Tripulação, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Iemini. Como vocês podem ver, eu amo consoles portáteis. Hoje eu tô a fim de falar um pouquinho sobre o S30, uma pequena atualização que a gente teve nele, mas principalmente o tema do vídeo, como vocês viram no título, é o novo jogo do Lucas Megas Striker, um membro importantíssimo da comunidade retro gamer aqui do Brasil e do mundo. Ele já criou algumas adaptações do jogo Super Mario World de Super Nintendo, o jogo mais clássico do mundo que todo retro gamer já jogou. Ele já tem umas 5 versões, eu coloquei aqui. Se você escrever no Google ou entrar no meu site victoriemini.com, lá no meu site agora tem uma aba só para os ROM hacks. E especificamente o ROM hacks de Super Mario World, que é o meu jogo predileto, que eu mais joguei na minha infância. Aqui dentro você vai ver, eu escrevi no Google Lucas Mega Striker, tudo junto, espaço SMW, Super Mario World. Primeira coisa que apareceu aqui na pesquisa foi, aqui olha só, smwcentral.net, tem aqui o perfil dele. Aqui no perfil dele tem submissions, são os envios que ele fez. Ele tem aqui 5 jogos que ele fez do Super Mario World e um gráfico. O último que ele postou é esse que está aguardando moderação ainda, mas provavelmente quando você entrar já vai ter liberado. É desse personagem chamado Dominix, que eu não conhecia ainda, mas lendo aqui parece que ele já fez outros desse mesmo personagem. Hoje a gente vai jogar esse mais moderno, outro dia a gente testa os outros. Ele colocou aqui uma breve descrição em inglês, em português, e aqui você faz o download. Eu já fiz o download, olha só que bonitinhas as imagens. É como se fosse o jogo do Super Mario, só que num mundo meio que nem o meu estúdio. É muito da hora, né, cara? Eu adorei como ficou a direção de arte. Já baixei, são esses dois arquivinhos aqui dentro, e eu tenho aqui também Super Mario World, uma cópia limpa, sem modificação nenhuma. Americana, tá aqui no formato .sfc. E eu tenho aqui também um programinha chamado Multipatch. Esse programinha funciona pro Mac. Procura aí no Windows, no Google, Patch Room Windows. E também tem site que faz isso online para você. Se escrever Patch Room Online, vai aparecer algum site que faz isso. Todos, o processo é o mesmo. Aqui, olha só, Location of Patch File. Esses aqui são os patch. Posso fazer tanto em inglês quanto em português. Eu vou baixar agora em português. Vamos lá. Agora, o jogo. Preciso aqui do arquivinho original. E agora, onde que vai esse arquivo? Eu vou colocar aqui no desktop também. Eu vou pegar o nome Dominix Trouble in Paradise. Ótimo. Vou copiar esse nome que tá aqui. Vou colocar aqui Dominix Trouble in Paradise. Ao invés de dois pontos, é melhor ter esse hífen. E aqui onde está português, eu vou colocar BR entre parênteses. Meio que esse é o meu padrão. Deixa eu ver se aqui no site dele tem alguma coisa sobre a versão do jogo, se é 1.0, demo, featured. Eu acho que nesse site aqui não costuma ter isso de 1.0, nada assim. Tá, aqui não diz. Vou salvar. Vou aproveitar que já tá tudo certo aqui. Eu vou copiar o nome que eu coloquei aí pro arquivo, Dominix Paradise BR. Vou trocar aquele arquivinho que tava ali, eu coloquei em português agora. Save, apply patch. Pronto. Criei aqui os dois arquivinhos de jogo. Vamos fazer o seguinte. Vamos até fazer um teste extra. Pode ser que dê errado, hein? Então me acompanha aí que a chance de dar errado é muito maior que de dar certo. Tem aqui a imagem do jogo. Aqui, abri a imagem de uma nova aba. Vou salvar essa imagem. Save as. E vou colocar aqui o nome desse arquivo. Fazer a mesma coisa agora pro nome desse arquivo. Deixei essa imagem com o mesmo nome do jogo. Elas apareceram aqui nesse computador. Vou colocar aqui também. Então esses são os 4 arquivinhos, esses são os que a gente já usou. Não preciso mais aqui do site dele. Vamos colocar agora aqui no meu computador o cartãozinho. O console de hoje é o Pocket Go S30, porque eu tô muito animado que tem novidade. E o Lucas Mega Striker, acho que eu falei no início do vídeo, mas é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo. Ele tá lá no nosso Discord, é um membro importantíssimo da comunidade Retro Gamer. O nosso Discord é um espacinho onde a gente pode trocar ideia, aprender sobre consoles. Eu tiro muita dúvida com vocês. Se tiver qualquer dúvida, vai lá. Se você gosta de retro games, você deveria estar lá. Ontem mesmo ele deu uma limpa. Ele tá agora bonitinho, o chat tá super ativo. Cola lá, é só entrar aqui no meu canal, ele tá no banner ou na aba sobre. Aproveita e dá parabéns lá pro Lucas Mega Striker também. Só marcar ele, arroba Lucas Mega Striker. Vamos passar os arquivos aqui agora. Abri aqui o cartãozinho micro SD. Eu nomeei ele Ruka, porque é o nome da equipe que produziu esse último sistema, que vocês vão conhecer agora. Mas basicamente é o Emulation Station melhorado para rodar aqui nele. Ele tá chegando cada vez mais perto de um console desses aqui. Eu tô pensando em colocar aqui dentro desse console só jogos de Super Mario.
Mario World. Quer dizer, não só jogos, vocês vão entender, só com hacks de Super Mario World, variações de Super Mario World. Aqui dentro eu coloquei então os dois jogos, vou criar aqui uma pasta chamada Images e vou puxar isso daqui aqui pra dentro. Eu acho que é assim, vamos descobrir agora, posso estar errado. Vou ejetar o cartão e vou colocar aqui no meu console. Vamos ligar ele, Super Nintendo, tem aqui, Dominic's Trouble in Paradise. USA e BR. Vamos abrir aqui a versão Brazuca, já que é nóis. Tá me dando esse erro toda hora. Me incomoda, o jogo funciona normal, mas a minha cabeça dá um bug. Vamos lá, Dominic's Trouble in Paradise. Olha só que lindo esse gráfico, cara. Começar o primeiro jogo. Eu tô muito animado, quer dizer, muito animado, nem comecei ainda, mas eu tô muito afim de aprender a fazer jogo assim que nem ele faz. Salve, tropa. Hoje eu vou contar uma história bem louca que rolou faz alguns anos. Aperta pra cima pra continuar. Eu tinha recebido um convite pra uma balada que ia rolar lá no sul, na ilha de Floripa. Ah, que legal. Mas vocês não têm ideia do BO que eu ia entrar. Era tudo uma cilada da gangue das sulistas, da ilusão e seu bonde. Olha só esse gráfico, mano. Dominic se embarca em uma aventura pela ilha da Flor de Floripa, curtir uma balada de boas. Que da hora, Praia do Amanhecer, ele colocou como se fosse a geografia de Floripa mesmo. Nossa, que insano, mano. Que isso? Nossa, eu quero muito aprender a fazer isso. Não acredito. Um controle. O que acontece? Yes! Ah! Eu fui olhar pra tela, pro monitor e vacilei. Que insano, mano. Ah! Uma outra musiquinha, eu acho. Vamos de novo. Vamos até passar essa primeira fase. Nossa, que vacilão. Eu fui apertar outro botão errado. Vamos lá que eu vou conseguir, cara. Questão de honra. Até porque, pô, eu jogo bastante, Mario. Ah, não acredito nisso. Dificinho até, hein, cara. Pro primeiro nível ter um sapo daquele ali me esperando de surprise. Ah, não acredito nisso. Não, sou muito ruim. Última tentativa antes de dar um game over aqui. Agora eu vou tentar me concentrar ao máximo. Eu tô jogando também com analógico, né? Eu sou muito burro. Esse daqui é um tipo de jogo de se jogar com D-pad. Filho da mãe. Que sapo malandro! Game over agora, né? Ou tô com zero vidas? Game over. Então assim, eu tenho QI negativo. Com certeza não é algo muito difícil. Mas com certeza é mais difícil do que um nível 1, assim, do que um nível fácil. É um jogo pra se tentar. Com certeza não consegui mostrar todos os gráficos que ele tem, mas eu vou colocar aqui agora na tela. Mas eu vou colocar aqui novamente na tela algumas das imagens que o próprio Lucas colocou na publicação dele lá no SMW World. Recomendo muito que vocês testem. O joguinho é feito por um brasileiro, tem português, tem inglês. Super Mario World é o jogo que mais tem um hack no mundo. Eu quero testar várias. Se tiver recomendação, põe aí embaixo, tô louco pra testar. Eu vou colocar aqui nesse consolezinho, provavelmente, só um hack de SMW. E a gente vai jogando eles aqui dentro pra testar nesse aparelho. Porque, fala aí, esse aparelho ele é feito pra você jogar Super Mario World. Você pode até jogar aqui, sei lá, PlayStation 1, você pode jogar aqui várias plataformas. Mas Super Nintendo e Super Mario World em específico
Ele foi feito para isso, parece, né? É isso, espero que vocês tenham curtido. É um videozinho rápido para mostrar um pouquinho desse update, como que faz esse tipo de processo. Já fiz vários vídeos sobre isso, vou fazer um vídeo unificado só para sempre poder compartilhar ele, não precisa ficar repetindo sempre. Mas é tão fácil, então, eu mostro aí pra vocês. O que vocês acharam do jogo? Vai lá no meu Discord, só entrar aqui no meu canal, tá no banner ou na aba sobre. Manda um salve lá pro Lucas Mega Striker, que o cara é um herói. Se você ficou interessado nesse sistema que eu tô rodando aqui dentro, eu vou fechar, olha só que interessante. Quit HetroArch. Ele tá rodando agora Emulation Station. Tá bem bonitinha essa apresentação. Você aperta Start, ele abre aqui como se fosse o RG351P. Bem atualizado. Se você tem esse console, se inscreve aqui no canal, já clica no sininho, fica ligado que eu vou fazer uma live sobre ele ainda e um vídeo ensinando a instalar esse sistema. Eu gravei já um vídeo hoje, mas eu tive alguns probleminhas. Durante o vídeo eu não consegui abrir o Super Nintendo de jeito nenhum. Depois eu consegui, e aí eu vou colocar lá no meu site tudo que eu já descobri sobre ele e faço um vídeo em seguida para vocês. Meu site é victoryemini.com ou .com.br. Lá eu tento colocar todas as informações que eu consigo, que eu trago aqui nos vídeos. Quero aproveitar agora para agradecer vocês que estão assistindo até o final. Vocês me ajudam muito, muito mesmo. Uma das minhas metas do ano era chegar a 4 mil horas assistidas. Agora, por mês, todo mês, a gente já tem 2.700 horas assistidas. Sendo que para chegar nesse 4 mil aí demorou quase um ano. Então a gente só cresce, graças a vocês. Muito, muito obrigado. Se quiser continuar me ajudando, considera de repente se inscrever, deixar o like, comentar. Quem sabe, quem puder, vira um membro. Custa R$1,99 por mês. Você ganha uma medalhinha que começa como um ovinho e ela vai crescendo até virar um robô. Além de ganhar alguns benefícios que só os membros podem. Mas se você não puder virar membro, considera compartilhar. Compartilhar esse vídeo com algum amigo, na sua rede social, em algum grupo de jogos retrô. Mas fora isso, vamos trocando ideia lá no meu Discord, aqui nos comentários, em outras redes sociais. São todas Victor e Amini. A gente vai se falando aí. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor e Amini, como sempre. Eu volto no instante.